aí galera, tudo certo? Acabamos de chegar aqui no evento São Paulo Expo, Bike Expo Brasil. Hoje é o primeiro dia do evento, primeiro vídeo que vai sair do evento aí. Nos próximos dias, mais vídeos para vocês, com mais novidades do mundo da bike. Tamo aí, segue o vídeo. E aí galera, primeira novidade aqui da feira, olha que top, Petit Cycles, bikezinha pré-bike aí, de equilíbrio. Pra galera que não sabe o que é uma bike de equilíbrio, tem aí no canal já alguns vídeos falando sobre esses estilos de bike. E essa daqui eu achei uma bike bem show mesmo galera, olha só que top. Então, essas bikes aqui, o idealizador dessas bikes tá aqui do meu lado, o Michel. Ah, tudo bom, gente? E aí, Michel, pra galera que gostar dessas bikes, onde que eles conseguem encontrar? Olha, no nosso site a gente entrega pro Brasil inteiro, então é www.petitcycles.com. E a gente entrega pro Sedex pro Brasil inteiro, a gente tem algumas lojas parceiras aqui em São Paulo, mas majoritariamente pelo canal de internet. Que massa, galera, ó. Pra vocês que têm filhos pequenos, que quer que o piazinho começa a pedalar aí, fazer umas trilhas e andar na pista de pump, tá aí a maquininha, muito show. E aí galera, beleza? Estamos aqui no stand da Groove, aqui com o Johnny. Johnny é o representante da Groove lá em Curitiba e ele vai apresentar pra gente duas bikes muito maneiras aí que eu gostei bastante, achei muito show da Groove. Então pra vocês que querem, gosta galera do mountain bike aí, duas bikes espetacular. Johnny, qual que são as bikes aí que a gente achou interessante ali? Bom dia, pessoal. Bom, a gente tem dois modelos hoje que entra mais para a linha de competição. A Riff 90 é um grande lançamento. Tá vindo com uma suspensão top da RockShox. E com a novidade que é o câmbio, né? É um NX 12 velocidades. É uma bike muito legal. A gente vai mostrar para vocês. E a nossa bike de carbono top, uma edição especial aí que vem com um XTR de 12 velocidades também. Muito show, muito show. Então para vocês que ainda não viram o XTR novo, vocês vão ter a oportunidade de ver aqui no canal esse novo grupo da Shimano aí, o XTR de 12 velocidades. É isso aí, vamos lá, vamos mostrar para vocês. Então galera, começando aqui na Groove Riffing Carbon XTR. Então, como eu falei para vocês, essa bike ela já vem com o novo XTR de 12 velocidades. Então vamos lá, começando pelos componentes dela. Suspensão, galera, suspensão da Seed, já a World Cup de carbono. Então vocês reparam aqui que o crown dela já é em fibra de carbono. Uma bike muito top. Hoje essa bike é a bike mais top da Groove, Johnny. Isso, é uma edição especial que a gente está lançando aí na feira agora. Então é a de carbono mais top que a gente tem hoje na linha. O suporte de guidão ali é da Groove, né? E guidão ela vem com Groove também? Groove também. É novo sistema de freio do XTR que já vem com a base aqui de apoio, né, de carbono para não forçar. Então aqui mudou um pouquinho a forma de prender o freio no manete. Eu creio que diminuiu o peso do manete e deu mais resistência para o próprio manete, que ele é em carbono. Como vocês podem ver aqui, o XTR ele vem com o manete em carbono. A alavanca também é bem interessante, a nova alavanca XTR, né? Então segue a alavanca. Essa não vem com câmbio dianteiro, porém a alavanca do câmbio dianteiro ela tem um botão só. No novo XTR. Então aqui a trava da suspensão, RockShox, né? E vamos lá pro grupo, que é a parte mais interessante aí, que ó, muita gente não viu ainda esse grupo nas bikes, né, Johnny? Exatamente. Essa é a primeira bike nacional? Primeira bike nacional a lançar o XTR 12 velocidades, né? Então a grande novidade aí da feira aí tá sendo essa bike. Você pode ver, ela já tem aquele sistema novo, né, que é o silêncio. A gente roda, não tem atrito, não tem a catraca. Então vocês reparam aí que rodando para trás ele não tem aquele barulho dos cliques, né? Que o silence ele deu um giro melhor para a roda. Consequentemente, sem esse atrito, ela aumenta a velocidade da bike. Deixa como se fosse duas rodas dianteiras na bicicleta,
né? Isso aí, pessoal, bike show fantástico. Muitas novidades, além dessas duas bikes aí que a gente está apresentando para vocês, a Groove está vindo com uma linha 2019 aí muito legal, muito bacana mesmo. Então vamos lá para a segunda bike da Groove que a gente vai mostrar nesse vídeo. Então galera, aqui uma bike que eu achei muito interessante para você que quer começar aí na competição. Uma bike que eu creio que hoje é um excelente custo-benefício, né, Johnny? Sim, com certeza. Johnny, da... só repassando, qual que é o valor da bike anterior? A bike anterior de carbono, a Top com XTR de 12, ela tá para hoje vai chegar nas lojas aí a R$28.000. 28 mil, galera. Então, é uma bike a nível... Uma bike de... que seria na linha importada de 50, 60 mil reais por 28, né, Johnny? É, exatamente. Acima de 40, né? As outras marcas aí com a mesma configuração. Então essa bike chegaria das outras marcas aí acima de 40 mil. E a gente está lançando ela na faixa de 28. E essa daqui... Muito boa. E essa daqui, galera, é uma bike que para vocês que vão começar a pedalar, entrar na linha competição, eu achei bem interessante. Suspensão aqui, ela vem com a suspensão Recon da RockShox. E o grupo, o novo grupo da Exam, o NX de 12 velocidades. Então vamos fazer aqui um vídeo para vocês com o novo NX 12 velocidades, que já foi lançado aí na linha Specialized e vem sendo lançado agora por várias outras marcas, inclusive a Groove está entrando na frente aí nessa nova linha de grupos, o Exam NX. Então aqui ele tem um cassete 11 dentes por 50, então ele não pode ser considerado Eagle porque ele não tem o 10 dentes. Mas o Exam NX ele tá vindo nessa configuração 11,50, né? Pneus aí Victor da Chao Yang, um pneu muito bom, aros WTB. Esse aro ele já é compatível com tubeless, né? Sim, John? Sim, compatível com tubeless. Inclusive esse modelo é um lançamento da WTB, que é o 25, o I25, né? Ele é 6 milímetros mais largo, dando uma estabilidade bem melhor para bike, né? Então ficou muito show de bola. Vocês podem reparar aqui, ó. Entre essa bike e a do lado lá, vocês percebem que esse aro já é um aro bem mais largo. Isso faz com que o próprio pneu fique num perfil mais largo. Então, dando uma reparando aqui, vocês percebem que o pneu da bike da azulzinha ali, ela tem um perfil mais largo do que esse do lado esquerdo aqui. E qual que é o valor dessa máquina, Johnny? Essa máquina aí com excelente custo-benefício hoje, para a configuração de que ela tem hoje de grupo, suspensão, essa bike para R$7.699 na ponta, nas lojas, né? Então tá lá, uma bike com muito top, excelente grupos e configurações, R$7.699. Creio eu que é uma das melhores bikes a nível custo-benefício no mercado nacional. Excelente bike aí, pessoal. A Groove tá de parabéns, hein? Realizando um baita de um serviço aí, lançando essas bikes com excelente custo-benefício para vocês. Inclusive toda a linha da Groove hoje, desde as bikes de entrada até as bikes tops de competição, todas elas têm garantia vitalícia no quadro. Isso é muito bacana também, né? Então é isso aí, galera. Fechar esse dia com essa bike aí para vocês. Espero que tenha gostado do vídeo. Deixa o like aí no vídeo. Não se esqueça de se inscrever em nosso canal. E vamos lá, amanhã tem mais novidades para vocês. Valeu, falou!